Meus irmãos, nós temos crescido e nós temos aprendido tanto, não somente recebido graças, mas também estamos aprendendo a lutar, aprendendo a batalhar. E muitas pessoas, às vezes, têm algum problema de enfermidade e vai no médico e pergunta e faz todos os exames e não acontece nada. O médico diz: você não tem nada, mas você sente aquelas dores, você passa mal, você tem vômitos, você tem problemas graves até, e os médicos não sabem explicar a causa. Pois bem, essa foi a pergunta que foi feita no nosso quadro Pergunte ao Exorcista, e o padre Roberto Bem-vindo vai responder como diagnosticar o que é falsa enfermidade do que é doença física ou emocional. Vamos deixar que o nosso padre Roberto Bem-vindo possa nos ajudar a esclarecer a nossa mente para sabermos vencer essas batalhas. Vamos agora ouvir, deixar a palavra ao nosso querido padre Bem-vindo. Amados guerreiros, que a graça de Deus encontre os vossos corações abertos, mas não somente os corações, também a mente. É preciso sempre permitir que o Senhor opere na nossa forma de pensar, porque a forma de pensar também proporciona, pela graça de Deus, libertações. Temos mais uma pergunta. Como diagnosticar falsas enfermidades de doença física ou emocional? O princípio é bem simples. Quando a gente diz falsa enfermidade, na verdade estamos querendo dizer que não conhecemos a causa. Porém, todas as enfermidades em nós, elas têm uma causa. Então, as doenças espirituais, as doenças físicas e as doenças psicológicas, elas têm uma causa. Por isso que é muito importante ter o conhecimento da vontade de Deus, da palavra de Deus, de quem nós somos, e nós somos filhos. Isso do ponto de vista catequético, do ponto de vista bíblico, teológico, você é filho. E se você é filho, filha de Deus, você é herdeiro de Deus. Mas também é preciso conhecer o seu corpo. Obviamente o corpo se conhece com diagnósticos biológicos, fazendo exames, fazendo consultas. Mas também existem as doenças psicossomáticas, que são aquelas que não têm uma origem no corpo, mas têm uma origem nas nossas enfermidades espirituais, do ponto de vista do coração. Por exemplo, a pessoa que ela guarda muita mágoa, muito ressentimento, muito ódio, essa pessoa vai manifestar doenças que nós chamaríamos de falsas, porque fazendo exames com os médicos não descobrem, fazendo outros diagnósticos, os diagnósticos dão todos negativos. O médico diria: você não tem nada, mas você sabe que você tem dores na coluna, dores nas articulações, dores na cabeça, mas provavelmente você traz dentro de si um grande ressentimento, uma grande mágoa de alguém, uma grande ferida. Então a causa está no coração, precisa aprender a perdoar, aprender a curar-se. A mesma coisa são doenças espirituais, não só do ponto de vista psicológico, mas do ponto de vista da contaminação. Pessoas que deram grande abertura, através das doenças psicológicas, às questões espirituais. Então, pessoas que foram contaminadas, porque passaram muito tempo andando em outras religiões, que faziam invocação de mortos. Pessoas que não têm uma forma de pensar segundo a vontade de Deus, pode o inimigo produzir no corpo da pessoa algumas enfermidades. E a pergunta vem: como se curar? Então, as doenças físicas precisam passar pelo médico. As doenças psicológicas, que são crônicas todos os dias, e aqui está um discernimento da doença espiritual para a doença psicológica. A doença espiritual não é crônica, a doença psicológica é crônica. Então, como se curar das doenças espirituais? Ia um sacerdote para pedir a unção dos enfermos também, receber a oração, a unção dos enfermos e pedir a cura, como também uma boa leitura da palavra de Deus, tá bem? Fazer uma boa confissão, tenho insistido sobre isso, e reter a vida de oração.
Que Deus te abençoe e te ilumine. Amém, Jesus. Louvado seja Deus. E o Padre Roberto, bem-vindo. Ele não somente mostra a raiz do problema, mas ele vem nos ajudar. Vem trazer também a solução. Por isso você já sabe, amanhã no nosso Rosário da Batalha, às 4 horas da manhã, na verdade 10 para as 4 já estamos começando, o Padre Bem-vindo vai dar uma bênção, exatamente para cortar todo tipo de falsa enfermidade. Graças a Deus esse nosso querido sacerdote está nos esclarecendo e também todos os dias fazendo uma oração para socorrer esse problema. Ele mostra a problemática e ele dá a solução para esse problema. Então amanhã, juntos, no Rosário da Batalha, nós vamos receber a bênção do Padre Bem-vindo, para que seja cortado todo tipo de falsa enfermidade. E se você sabe de alguém que tem esse tipo de problema, vai no hospital, faz exames, não descobre o que é, chama para amanhã rezar conosco. Quem sabe não é essa a hora da conversão dessa pessoa, e o Padre Bem-vindo vai dar uma bênção direcionada para quebrar toda a falsa enfermidade. Amém, Jesus. É hora de rezarmos juntos também com o nosso Padre Roberto, bem-vindo, sacerdote exorcista que está todos os dias junto ao exército de São Miguel, nos ajudando, nos esclarecendo e rezando conosco. Hoje ele vem fazer uma oração de libertação sobre cada um de nós, pedindo essa libertação de toda falsa enfermidade. Receba esta oração, se coloque também junto com ele em oração. Nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Vou pedir a Deus agora a sua libertação das falsas enfermidades. Mas não esquecer, todas as enfermidades têm uma causa. Especialmente agora, vou pedir a libertação das suas doenças espirituais. E também pedir a libertação das suas doenças emocionais, que têm uma causa no relacionamento, tem uma causa na falta de perdão e de acolhimento do perdão de Deus, de dar o perdão, de receber o perdão. Pai de misericórdia, quero pedir neste momento, em nome do Senhor Jesus, a graça desses meus irmãos serem libertos e curados de toda a enfermidade cuja origem eles não têm conhecimento, mas o Senhor conhece, o Senhor sabe, o Senhor ilumina. Por isso peço, Pai, pelo poder e pelo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, a cura e a libertação de todas as falsas enfermidades. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que maravilha, gente. Quantas graças que Deus está concedendo. Deus lhe pague, Padre Roberto, por estar conosco, por nos trazer esta graça desta oração de libertação, por esta bênção também do Senhor. Deus seja louvado por isso.